Como realizar uma consultoria de correção de fator de potência? Essa é uma consultoria, né, das mais rentáveis da área da elétrica. Uma das consultorias também que mais geram receita para os nossos alunos, né, do treinamento. Então, teve aqui, ó, o aluno, o Felipe, tinha acabado de fechar um banco de capacitor de 45 kVAR. Aí eu perguntei para ele o valor total, né, do jeito que eu sou curioso. Sempre. E aí ele informou, olha, a solução completa, R$ 11.875. Show. E isso para trazer uma economia para o cliente de aproximadamente R$ 1.000. E aí teve um outro colega aqui nosso, que é o Luiz César. Ele citou aqui, olha, acabei de passar uma proposta para um cliente do banco de capacitores 120 kVAR, no valor de R$ 79.475. É dinheiro bom, né? E o ponto-chave desse tipo de consultoria é colocar dinheiro no bolso do cliente. Isso é que é interessante. Porque é rentável para o profissional? Sim, é. Isso é muito bom. Que o profissional que quer ser reconhecido no mercado, ele precisa gerar receita para que ele Exato. possa se estruturar e atender não só consultorias, mas outras soluções na área da engenharia elétrica. O reconhecimento, ele só vem no momento que o profissional ele entrega a solução para o mercado, né? E esse tipo de consultoria agrega muito valor para o profissional em todos os sentidos, em percepção em relação para elevar a escala de consciência do cliente sobre a solução que o profissional está entregando, como também eleva esse potencial de geração de receita mesmo. Porque quando o profissional ele tem receita, ele consegue investir em equipamentos, investir em treinamentos, investir em tecnologias para que ele possa melhorar cada vez mais a solução que ele entrega para o mercado. E sem falar, né, Anderson, que pode ser a porta de entrada para outros tipos de consultoria. Perfeito.